Ô, Geraldo. Oi. Aí, seu Geraldo. Oi, meu amor. Esse boa tarde. Esse é o carro de boa, hein? Pode entrar, seu Geraldo? Pode. Com licença. Boa tarde. Boa tarde. Boa tarde. Tá bom? Eu benço, hein? Tá bom. Boa tarde. Boa tarde. Tá só arrumando. Prazer, seu Geraldo. Igualmente. Chico Abelha. Geraldo. Nós viemos aqui porque o seu Zé falou que o senhor tem umas boiadas bonitas. Tá amassando aí. E o senhor quer mostrar elas? É, umas bizarradas aí. É nós mesmo. E esse rapaz que tá aí, quem que é? Esse é o que trabalha comigo, carreiro meu aí. É? É. Como é que é o seu nome? Fernando. Fernando, prazer, Chico Abeia. É. Falaram que o senhor faz tudo sozinho aí, seu Geraldo? Faço. Pra amansar eu faço. Pra amansar? O senhor amansa ainda? É. Sou amansa boa ainda? Uai, esses boi eu tudo com manso. Quantos anos o senhor tem? Tem mais duas pra pegar ainda. Quantos anos o senhor tem? 84. Parabéns, viu? Obrigado. Ó, Chico. Oi. Olha as cangas dele, o quê? Você gosta de ver canga? Eu gosto. Ah, eu gosto de tudo que é de boi, eu gosto. Eu olha, tá escrito cachoeira. Cachoeira, né? Seu Geraldo, a turma fala que precisa botar peso no carro pra cantar, mas esse aí já tá querendo cantar sem peso? É, esse um canta meio seco. Meio seco? É. Já hoje eu... Aquele pequenininho lá canta. Aham. Uhum. Ô Fernando. Pega o... Traz os outros seis boi pra nós. Preto? Não. Deixa a boiadinha preta pra último. Ô, seu Geraldo. Oi. Falaram pro senhor que eu quero entrevistar o senhor pra saber de sua vida também, não? Falaram. Ah, então tá bom. Então depois do desfile, nós vamos conversar um pouquinho, tá bom? Tá. Beleza. Aí eu queria arrumar bem arrumado pra... Vocês vêm aqui para coisa, mas aí não deu certo. Mas o que, que é bem arrumado que o senhor disse? Pintar as cangas, pintar os carros. Não, mas é bonito assim. É. Não, mas eu gosto de arrumar porque todo lado que eu saio aí, é. Eu levo assim. Mas e os seus boi? O senhor usa só no desfile, os carros? Não, eu carreio um pouco, aro terra. Ah, o senhor ara terra? É. Então, essa boiada que vai pegar agora ah. É a que ara terra. Mas o senhor fica ali em cima do arado? É, eu que vai toca. De candeeiro? Eu toco e aqui o rapaz segura o rabo do arado. Ah, é? É. Que legal. Eu vendo muito, porque aqui, quase todos os domingos, fim de semana, tá, tem comprador. Ah, é? Que vem aqui? Eu vendo pra da Rede Extrema, vendo lá pra Brasop. Então o senhor já é conhecido? Conhecido. O senhor quer divulgar o seu contato assim, pra pessoa vir aqui, não? Ah, deixa mais pra frente, né? Mais pra frente, é. Então tá bom. É. Porque eu sou muito conhecido em São Roque. Aham. Uhum. São Roque, perto de São Paulo? É, lá no vinho de São Roque. No vinho, onde faz vinho, é. Eu fui 4 anos lá. Sei. Olha o boi lá, boi. É. Então eu sou muito conhecido lá. Extremo eu tive esse ano, deu 280 boiadas extrema. Olha só. Então não precisa fazer propaganda. É, já não. Tá bem conhecido, né? Nossa. Fazer não é melhor, né? Ah, não sei, ué, o senhor que sabe. Não, não paga nada, seu Geraldo. É, o senhor Geraldo. Não paga nada, não. Não é papo de vendedor, não. Viu? Os bois dele são cinco. O Zé sai um pouco comigo. Ele falou. É, mas eu começo em Congonhal, Borda Mata, Rio do Peixe, Cambuí, Santa Rita de Extrema, Córrego de Bom Jesus, Gonçalves, São Bento. Todos esses o senhor negocia, se a pessoa não, quiser. Não, eu vou nos desfiles. Vai nos desfiles, aí quem gostar... Cachoeira de mim, eu vou. Tá certo. Posso entrar aí? Não vai assustar pode, o boi? Esse aqui é manso. Esse é manso, né? É, manso. Faz aí. Fica ali em cima, lá, ó. Vou fazer um serviço aqui. Você fica em cima lá. Ah, lá pra cima, tá bom. Fica lá, ó. Ah, mais pra cima, né? Tá. Agora. Aí as guias minhas desse jeito, ó. Olha, é muito mansa, hein? É, os mais velhos, porque eu vou vendendo, né? Já fechou, vem. Já fechou, vem. Fechou, vem. Tem algum que o senhor não vende?
venda, algum venda. Esses tempos meus eu vendi. Não, mas tem algum que o senhor fala, não, esse eu não vou vender. Não, é essa aqui. É essa aí, né? É. Essa aqui eu... É xodó. É. Tem um homem lá do Piranguçu. Aham. Uhum. Tá de Horácio. Ele já ligou as 10 vezes por causa dessa renda boa. Eu falei, ó, não vendo. O cango sem cango, chifradeira. Área terra, só os dois no meio do café. O Jorge do outro, se o Adalto breganhasse com você, dava uma parede tranquila, né? É, sim. Esse fruto. Volta ao negócio, né? A gente tem que por si o que a gente tem. Ah, é verdade. Não é dela? É. Mas, seu Geraldo, o senhor tem vaca também para produzir alguma coisa, não? Não, eu tinha. Mas eu vendi. E aí o senhor compra o quê? O senhor compra os bezerrinhos e vai... Eu compro os vizinhos aí, a turma que sabe que eu mexo. Quando dá um bezerro vermelho, essas coisas, aí vem oferecer. O senhor gosta do vermelho? Tu, tá, é. A turma, de modo geral, gosta do vermelho, né? É. Mas eu mancei uma preta agora aí. Aham. Uhum. Falei, ah, vou mancar uma boiadinha preta. Mas não vou vender não, porque ela deu muito mansinho. Essa aí eu vou segurar para descer. Mas dá certo colocar boi mais velho junto com esse mais novo, não? Dá. Dá, né? Você vai fazer isso mesmo? Aquela corda que o senhor estava olhando ali é de couro, né? É. Tem um tanto de couro. E quem que trança o couro aqui? O senhor compra as cordas prontas já? Não, eu mesmo faço. O senhor faz? É, eu corto, eu pego o couro. Olha só. A gente mesmo corta. Que legal. Isso aqui você sabe como é que chama? Como é que chama, seu Geraldo? Rabo de tiradeira. Rabo de tiradeira. É. Você vai colocar agora? Vou. Ah, então nós vamos ver para que serve. Aqui, ó. É, ah, isso. Porque a tiradeira junta, junta na outra, né? É, agora que vai emendar lá nos outros. Isso. Para poder sair, né? E esse é o rabo dela. É. A tiradeira é essa parte, esse pedaço que você está na mão, essa, né? Aqui, ó. E isso aqui é chaveia. Chaveia. Ó. Gostei. Eu gosto quando a pessoa explica o nome das coisas. É. A gente que é da cidade não conhece, né? É. O penacho. Aí a chaveia lá já... É, foi... E aquele couro que tá no meio lá... Uhum. Tamoeiro. Tamoeiro. Já escutei esse nome, mas não sabia que era isso. É. Aí ele tá pegando o rabo da tiradeira do outro, né? Vai emendar. Ah, que legal. Ô, seu Geraldo, tô vendo que tem um carro que tá no meio d'água lá. As pessoas podem achar... O senhor largou lá pra esquecer? Não, vai culpar ele. Vai culpar. Por que deixa dentro d'água? Ele tá meio... A chapa meio solta. Ah. Pra firmar a chapa. É pra madeira inchar, então? É. Ah. Senão, sorta a chapa. Sorta a chapa. Oi? É que o carro dele tá virando peixe. Tá virando peixe? É. Dentro d'água, hein? Ah, seu Zé, mas fala sério, vai. É, eu tô brincando. Aqui é um filme sério, seu Zé. Ah, é? É, não pode brincar com essas coisas. Não, então tá certo. mas pode brincar, ué. Escuta, o senhor também põe o seu dentro d'água ou não? Não, eu não. Mas eu já vi outras pessoas falar que quando não ocupa muito, coloca dentro d'água pra ele não... Pra não sortar, pra né? Pra não sortar, né? É isso mesmo. É isso mesmo. Mas é que o senhor ocupa sempre, então. Eu cubo de vez em quando, mas eu ponho água. Ah, o senhor joga água. Ah, o senhor não larga dentro da água. Não. Ah, o senhor é mais prático, né? Entendi. Não. Essa é a bandeira que acompanha nós. Oh, essa é a nossa, hein? Isso aí com a dona Neissá, ela tá junto. Nossa, pegou. Vai tirar já, né? Não, eu vou pegar outra ainda. Ah, vai pegar mais uma? É. Ah, é, só tem três, né? Falta uma ainda. Vai.
açúcar da minha foi arrebentando, agora tem que ir pegando alguma aí, tocando lá. Seu Geraldo, desde quando que o senhor carreia? Desde 8 anos. Então é igual o seu Zé, mesma idade. Eu peguei a mansar. Ah, você pegou a mansar? Primeiro que eu mansei é um boiado de carneiro, sabe? Ah, de carneiro? É. Eu mansei 3 boiados de carneiro, aí depois eu passei mansando umas bezerradas, mansando meu pai, e depois não podia comprar nem uma galinha. Aí fui ganhando um trocadinho, fui comprando de meu e continuei. Mas a turma usava os carneiros para transportar alguma coisa? Usava. Coisa mais leve. Milho, lenha. Uhum. É a mesma coisa de boi. Mesma coisa de boi. Fica mesmo do mesmo jeito. E ganhava uns trocados para fazer isso? Não, eu sempre, às vezes, eu andava só para despesa, né? Uhum. Me chamava pra minha mãe fazer biscoito, cozinhar no fogão a lenha. Eu tava assim. A gente... Desde pequeno a gente já mexe, né? Seu Geraldo é nascido aqui nessa região ou não? Sou, nascido aqui embaixo. Aqui embaixo? Ô Fernando, vamos pôr aquela canga nova minha e nem põe essa na juntinha do meio. Uhum. É. Aqui é esse sítio aqui, é do meu pai, sabe? Uhum. Aí, dessa cerca pra cá, aqui, pra lá era de uma tia minha. Isso aqui era do meu pai. Aí faleceu meu pai e minha mãe. Eu herdei um pouquinho aí e fui comprando. Pra cá, vira pra trás. Ali, comprei. Pra trás de Quicalipe também, eu comprei 7 arqueiros. Tem um terreno aqui no Cuxambu. Mais 4. Então o terreno meu é picado. Uhum. É nos 4 municípios. É nos 4 municípios? É, aqui é Cachoeira. Ouro. Conceição dos Ouro, pra trás. Paraíso. Ali. Paraíso e Consolação. Ah, e Consolação. É, eu tenho um aqui. Ô, seu Geraldo, o que o pai fazia aqui nessa região? O meu pai? Ah, ele mexia com leitinho, plantava um milho, feijão, essa. Mas vendia alguma coisa? Vendia um pouquinho, um o pouco. O que sobrava? Um pouco era para despesa, que nem era muita gente. Era muitos filhos? É. Quantos eram? Era 10. 10. É. O senhor é dos últimos, não? Sou quase dos últimos. Quase dos últimos. É. O senhor já morou para a cidade, não? Não. Nunca? Não. Eu tenho casa em Pouso Alegre, mas eu nunca morei lá. Seu gosto então, é aqui. É, comprei lá. A gente que começa do nada, você arrumar um sitinho é muito difícil. Uhum. É mesmo? A gente, o dinheiro é muito difícil de ganhar. A gente que ganha na lavoura... É suado, né? É. Oh, o senhor falou que pinta as suas cangas, mas eu acho bonito assim, no natural. Eu gosto mais. A tiradeira que vai pôr. Põe. Essa mais curta aí? É, põe essa mais curta. Gostando. Seu Geraldo, qual que dá mais trabalho? Botar as cangas ou tirar as cangas? Ah, é. Conforme o garrote, tudo os dedos dá trabalho. É, tudo dá trabalho, né? O Chico fica mais longe. É? Estranha. Ah, esses aí estranha, né? Pois de novo, ele costuma com a gente. Outra pessoa já. Saiu.
vai ser novidade, porque não tá existindo quase mais, né? Pois é, tá acabando. É. Eu aqui que mexo. Pouca gente faz isso, igual o senhor. E esse rapaz que tá aí, esse gordo ali, também mexe, ele tem uma boiadinha também. O Fernando? É. De Deus, mas é por aqui quase não tem mais. Seu Geraldo, se o senhor não tivesse mexendo com isso, o que o senhor ia tá fazendo da vida? Ah, não sei. Nunca pensou? O problema é que a gente toda a vida trabalhou na enxada, né? Mas parece que Deus e Nossa Senhora me deu um dom para mexer com isso aqui. Que o sítio que eu tenho, uma casa em Pouso Alegre, tudo ganhado com isso aqui. Tudo no boi. Mansando boi, vendendo serviço. É, mansando e vendendo. Uhum. Então eu que foi. Porque a gente, o serviço, a lavoura aqui pra nós não dá muito, não. Uhum, é pouquinho aqui. É pouco, o lucro é pouco. Agora é duas coisas que eu aprendi a mexer. Duas coisas? É mexer com boiar de carro e cavalo. E esses animais meus, eu tenho 5 animais, eu mesmo que manso. Tudo é o senhor que manso? Eu não pago, não. Já passei bem. Essa aqui que é o manda-chuva. Essa aí não precisa nem de canga. Ele já anda junto sem canga. Mas a ideia é bem do tamanho daqueles pequenininhos, só. Já deixa eu ver. Já passei. Vai, já passei. Já passei, vem. Já passei, vem. Tinha 12 desse tamanho. Tinha 12, já vendeu. Vendi os outros, ficou essa um agora mexendo com as garrotadinhas. O senhor já faz pensando que vai vender mesmo, não? É. Já mansa pensando que vai vender? É, não, então procura, né, dar um dinheiro, que dá um lucro bom. Aí o senhor não tem dúvida. Ah, não tem. Seu Geraldo, nós vamos conversar lá na sua casa, vai conversar aqui, onde você acha? Ah, vamos lá em casa. Vou lá em casa? Vamos na sua casa, beleza. Tá indo já? Já, nem vou soltar, tá? Ah, vai soltar a boiada. Vou beber uma água ali, né? Ficar pra cima aqui não estorva não, né? Não, não, não quero ficar no caminho deles. Toca pra nós aí, Tony. Vou abrir a porteira ali pra ele beber uma água. E essa casa aí, seu Geraldo? Quem que... Essa é de um filho meu. Mas o senhor morou nela, não? Não, ele que fez. Ah, ele que fez? É, ele é administrador de fazenda. Então ele mora... No chegar em Paraíso, que é a Fazenda Santos, você sabe? Sei, sei. Lá. Ele toma conta de 7 fazendas pro homem. Vem. Aí, isso aqui eu compro um num lugar, compro outro no outro, pra ir arrumando pareia, assim. Pra ir arrumando pareia. É. E os nomes? O senhor tem o nome da pareia, assim, tem que ser um nome aí combinando? Tem. É tudo combinado. É? É. Mas então como que o senhor escolhe o nome? É da cabeça sua? É. Eu ponho a primeira letra, com P. Passeio, Palácio, Penacho, Apaixonado, uhum. Penoso e Peixão. É o 6. É o 6. E esses pequenininhos já é com R. Com R? Como que é? Rodeio, Recreio, Reparo, Retrato, Rochedo, Roseiro. É com R. Que legal. É, agora aquela outra já é com M. É Moroso e Macio. Mas aí eles andam tudo junto, é isso? Não, é aquela boiadinha. Cada boiadinha, cada é, boiadinha é o né? Nome. É. Tá certo. É assim aí. Essa aqui é com N. Essa é com M. É. A guia, a carretinha de guia é Moroso e Macio. Mimoso, Moreno. E aqueles grande e baixante. E aqueles dois mais velhos lá? Que... Aquele é Passeio e Palácio. Passeio e Palácio. Esse aí o senhor não desfaz, né? Não. Esse aí é o nome... Dos 6 já. É. Seu Geraldo, tô vendo que seu vizinho ali tem umas estufas, né? O que que ele planta lá? Ah, é morango. É tudo morango? É morango e um pouco de tomate. Morango e tomate. É. É aquelas coisas que é muito melindroso, precisa cobrir, né? Ah, é. Não, eles plantam sem fazer estufa, mas não produz muito. Sei. E põe na estufa e... Aí controla melhor a chuva, né? Aí fica bastante tempo. O senhor vai deixar eles fechados aqui, não? Vou. Ah, tá bom. Seu Geraldo, a gente já pode ir conversando já.
Como que é o nome inteiro seu? Geraldo Loriano de Freitas. E o Chica, de onde que veio? Ele é apelido, meu pai é Francisco Barbosa de Freitas, então tinha apelido de Chico Tomás. Ah, então é Geraldo do Chico, então, será que é isso? Já de Chico. É, de Chico. Isso que eu sou conhecido, né? Certo. A data do seu nascimento, quando que é? É 1936. Mesmo ano da minha mãe. É? É. Ela vai fazer, ela tem 84 também. É? Que dia que o senhor faz? 27 agora. 27 de agosto? É. Ah. E o lugar que o senhor nasceu é esse bairro aqui mesmo? Aí, essa casa aí, ó. Essa casa aqui embaixo? É, só que mudou a casa agora. Era diferente. Era casa de pau-pique, né? Antigo, né? Por isso que eu ia perguntar pro senhor como que era aqui. Aí mudou. Cobertura era do que? Essas telhas comum, não? É, telha comum. O senhor falou que o pai plantava pro gás, tirava leitinho pro gás, engordava um porco, galinha. Ah, guardava. E o senhor chegou aí na escola, não? Ah, cheguei, mas nessa época minha aqui não tinha escola. Ah, uma escolinha, coisa. E aí aprendeu a assinar o nome e pouco mais. Mas né? O senhor sabe ler e escrever? É, sei, mas pouco. Não... Pouco? É. Dá pro gasto? É, pra... Fazer conta o senhor faz bem, né? Faço. Pra na hora de vender as boiadas, né? Agora já... Os filhos não é tudo formado, mas já tem... Já tem bastante estudo, né? Quantos filhos o senhor teve? É cinco. Cinco. É. Teve eles todos aqui nesse lugar, não? A minha filha? Não, o senhor, os seus filhos nasceram tudo aqui nesse... Tudo aqui. Tudo esse bairro aqui. É. O senhor Geraldo, voltando lá para trás de novo, assim. O senhor usava sapato? Ah, é difícil, né? É. De primeira, tudo meio difícil, mas usava um pouco, né? Usava para ir na cidade ou... Ah, qual é que o senhor para ir na cidade, né? Porque na roça, nessa época, era tudo difícil, né? O senhor acha que agora ficou mais fácil as coisas? Agora é, porque você sabe, a gente... De primeiro eu mexia com boi, tudo descalço. Fincava as coisas no pé, andava os pés machucados, né? Agora não, a gente é mais tranquilo, né? Então, e falar em machucado, como que fazia na hora que tinha algum problema de saúde? Ah, tínhamos um... O médico, às vezes, é muito difícil aqui em Ouros. Agora tem um aqui no bairro de Itaim, é distrito, ali já tem um posto agora. Não, mas e antes, quando o senhor era criança? Ah, eu quero saber. Era assim mesmo. Se precisasse, tinha que levar, nem condução não tinha. Mas benzedor não tinha? Tinha. A gente tinha de uma mulher que benzia, né? E a mãe não fazia remédio? Fazia. O senhor lembra algum que ela fazia? Ah, ela fazia muito remédio para dor de cabeça, essas coisas, dor de barriga, né? O senhor lembra qual planta que era? É hortelã, outra hora... Marcelinha. Matimango. Matimango, que a Marcelinha é... Losma. Losma. Bordo. É. Ah, como antigo, tudo já tinha uma horta ali em casa, né? Já tinha, é. E a casa do seis? O senhor falou que é de pau a pique, né? É aquela ali. Sei. Foi de manchada. Agora é a... O meu irmão vendeu uma parte dele, já é gente fora que tá aí. E assim, tinha banheiro dentro da casa? Não tinha. Não tinha? Não, essa época não tinha. Mas vocês iam no mato ou tinha uma casinha? Tinha uma casinha, né? Ah. Meia fora. Em cima da água, assim? Era isso, não? Não, essa fazia um... Fazia um buraco. Um buraco, né? E dentro da casa, assim... Vocês dormiam, os irmãos, tudo num quarto só? Não, como que era? Era bastante cômodo. Tinha bastante cômodo? Tinha. Mas o chão era chão batido? Era casa alta, assim. Então era forrado de tábua. Aí, isso aqui é um brejo aqui, que não, se eu fosse passar, você tá lá, não tem aqui. Isso que o senhor valetou, então? Valetei. Ah, essa valeta que tá do lado aí. É. Não, mas foi feito antes, essa limpou agora. Mas quando eu fiz aqui, já faz uns 30 anos. Ah. Plantava arroz aqui, não? Plantava pra cima. Ah, plantava no seco? É, não, no molhado mesmo, mas pra cima. Ali, ah, assim. Outro pedaço. É. E essa casa que a gente tá indo aqui, é antiga sua, não? Essa foi eu que fiz. Foi o senhor que fez? É. Ela tá com... Tá quase 40 anos que eu tô aqui. Eu morava no terreno que eu tenho ali no bairro do Caxambu. Aqui tá quase 40 anos essa casa? É. Eu tô vendo que o senhor tem um paiolzinho ali. O senhor planta milho, não? Planta um pouco. E o senhor que ara?
É. Fissurado, chassi raspado, então, traseira. Se olhar no boi mesmo. É. Essa semana passada, nós olhamos um pouco ali, mas tá muito duro, paramos. Ai, tem porco. Tem os porquinhos. Ah. E na hora de matar, quem que mata? Eu mesmo. É o senhor? É. Mas, eu passei tempo sem porco, agora que eu arrumei essas porquinhas. Mas o senhor faz tudo? Faz. Quem que faz sua comida? Eu mesmo. É? E esse terreiro aqui é pra secar café? Pra... É, secar café. Eu tenho um pouco de café. Não. Ah, o senhor tem um pouco de café? Tem ano que produz bastante, outro ano produz pouco, então tem bastante. Então o café que o senhor toma aqui é seu? É. Olha lá, aqui rapaz, é uns 4 mil pés. Aonde que tá? Lá no... Ah, tá lá naquele arto? É. Ah, tô vendo. Então, mas na hora de limpar, o senhor paga alguém pra limpar, né? Ah, é. Pra colher também, né? É. Não, eu pra colher, eu e essa moça aí. É só vocês dois? É. Oh, que hora que o senhor vai dormir, ô, seu Geraldo? Ah, eu tenho... Agora eu tô dormindo cedo, mas tipo, eu dormia tarde. Eu gostava muito de pegar aquele programa do Kevin e da Marianja. É. Eu não perco aqui esse programa. Então o Crepe tava pra vir aqui, mas depois não deu certo. Ele vinha fazer uma filmagem. Então eu cheguei primeiro. E aí que hora que o senhor acorda? Ah, é 6:30, 7 horas. Porque o seu dia rende, hein, pelo jeito. Rende muito. É. Aí, aqui. Aqui é tudo simples. Eu... Mas essa moto não é o senhor que anda? É do rapaz, sim. Ah, é do Fernando. É, ele que trabalha aquela lá, e essa é do outro irmão. Ah, olha que bonita a galinha lá, chocando dentro do forno. Essa cena é bonita, viu? Tem gente dentro? Tem gente dentro? Quer beber água? Com licença. Ah, olha aqui. Aí, essa santinha que eu ganhei lá em... Bom, aqui em Gossar, de Circo Arboide, presente. Presente. Essa aqui, não. Esse aqui, o Guarani, é da Rede Extrema. Agora, o troféu tá aqui. O troféu que sai longe, Cajamar. Aham. Uhum. Tá tudo aqui. Tá tudo aqui na sala. Isso aqui, tudo é troféu? É. Mas por que eles dão esses troféus assim, Sr. Geraldo? É porque o senhor teve um destaque lá, não? Que? Por que que eles dão o troféu pro senhor? Quando eu ia lá, apresentei lá na cidade, eles dão o troféu. Não, mas daí eles dão pra todo carreiro? Dá pra tudo. Pra todo? É. Aí, isso tudo que tá aqui é troféu. Esses carrinhos aqui, ó, tudo aí. Tudo é troféu? É. Esse aqui eu ganhei lá em Cajamar. Aí, ó. Aham. Uhum. Mas tem uns ali que é de futebol, né? É, um pouco é futebol. Ah, eu tô vendo lá que algum é futebol, não é tudo que é de e carro. E esse aqui São Roque? São Roque, eu não sabia que tinha esse negócio de carro de boi, não. Tá com 30... Faz 37 anos já. 37 anos. Mas lá não tem boiada, boiada tudo de fora. Aí isso aqui também é troféu. Então, lá em São Roque não tem boiada, as boiadas vêm tudo de fora, né? Que nem você tá falando. Aí isso aqui é troféu. Esses carrinhos aqui, tudo. Tudo é. Troféu. É. Então é. Ô, seu Geraldo, então, esse negócio de carro de boi, né? Já não tá existindo mais, né? O senhor quer sentar? Uhum. Acho que aqui fica bom se você sentar. Acho que aqui é bom por causa da luz. O senhor incomoda se eu sentar no chão ou não? Pode ser? Não. Aí eu fico aqui na frente sua, então. Então, hoje em dia já não tá tendo mais essas coisas, né? É difícil, né? Então, mas por que que o senhor mantém isso aí? É por causa de ser um negócio ou porque o senhor gosta? Não, eu mantenho isso aí porque eu não tinha nada. Eu não podia comprar um bezerro. A minha avó me deu um bezerro para mim. E desse bezerro eu fui mansando. Fui mansando, de uma boiada eu comprava duas, enterrava três. Vendi então, comprar um pedacinho de terra. E fui indo. Então eu não paro enquanto eu estou podendo mexer, porque por aqui é só eu que mexo.
Pode andar Cachoeira de Minas, aqui. Não dá 5 boiadas. Agora a minha aí é só dentro do sítio meu, essas boiadinhas. E o senhor tá falando que o senhor começou com os carneiros, então? É, boiadinha de carneiro. Tem na fita aí. Tem? Tem uma fita aí? Tem. Se der para colocar depois, eu queria ver. É. Eu não sei se eu vou achar. Porque ah, eu tenho... mas era no desfile, não era da sua antiga, porque ninguém filmou, né? Não. Foi filmado aqui. Eu sei, mas não quando o senhor era criança. Não, aí... Esses carneiros, na era do que eu... Porque eu macei os carneiros, uns primeiro. Aí depois que eu arrumei outras. Tá, né? Então, já é o segundo. É o segundo. Segunda leva, né? É. Então, o senhor tá falando, a gente tá falando só de trabalho, né? É. Quando criança, o senhor costumava brincar com seus irmãos, não? Brincava. Do que brincava, do quê? Ah, saía assim, brincando. De fazer casinha, essas coisas. Outra hora, banhado de sabugo. Amarrava no outro, ia pro chão. É assim. Você brincava daquele, pegava um aro e botava um pau e ficava andando atrás? É assim. Escorregava na canoa da Palmeira também? É. Fazia também? Fazia. Bolinha de gude? Não, isso eu não gostava. Peteca? Peteca, às vezes, e nem eu tava dormindo e bati, né? Quer sentar aí, seu Zé? Pode sentar, o senhor pode. Pode sentar aí, seu Zé, senta aí do lado dele. Se ele estiver mentindo, aí o senhor confirma pra mim. Fala que é mentira. É. O jornal dele é verdadeiro. Ele é verdade, né? Então tá bom. Você tá falando que o senhor não foi na escola. Foi na escola Malemar, né? Ah, é. E como que era assim pra ir na escola? O senhor queria ir ou o pai que mandava aí? Não, nessa época o pai mandava, obrigava, obrigava. Não aprendesse muito, mas menos assinar o nome, né? Uhum. Então eu andava longe. Andava quase 2 léguas. Uhum. A pé. É porque eu ouvi muitas pessoa da sua idade, falar assim que o pai não queria que o filho fosse para a escola, porque senão ia perder um braço ali para ajudar. Meu pai mandava. Seu pai mandava aí para a escola. Ele queria que vocês estudassem. É. O senhor lembra o que o senhor comia lá, por exemplo, no café da manhã, no almoço, na janta? Ah, o café da manhã muito aqui para nós era bolo de fubá, porque nem tinha muito. A minha mãe fazia os bolão, eu não usava mais. E ela assava onde esse bolo? Ah, naquela época era a panela. Dentro da panela, com a brasa. Põe no fogo, fazia aquelas brasas e assava. Com a tampa em cima. Com a tampa em cima. É, era assim. Mas então, comia bolo de fubá, mas tinha broa também? Tinha. Broa também. Biscoito. Biscoito. Ela fazia de tudo. Ela tinha forno, né? Mas daí aquele forno redondo, né? É, daquilo que eu tenho ali. Daquele que eu filmei a galinha ali dentro, né? E assim, você não comia batata de manhã comia. Cedo? Mandioca. Mandioca. Couve. É, tudo quanto é verdura, eles tinham na horta. Mas qual que eram as verduras? É assim, a couve, repolho, alface, pimentão, essas coisas. Mas, por exemplo, vocês não comiam aquelas outras assim? Taioba, serraia, caruru? A taioba e a serraia eu lá, mas a outra, essa taioba, aí. Não usava muito. Porque pica a boca, né? É, nem quase não usava, não. Aquela cambuquira, o broto da... Ah, gostava. Isso comia, né? Comia. Era bom. Mas, e quem que cozinhava? Era a mãe ou as irmãs suas? Era a mãe. A mãe? É, depois algumas irmãs passavam, mas eu casava alguma aí. Mais a mãe mesmo. Mais a mãe. É. A mãe ajudava o pai na enxada também, não? Não, a minha mãe não. Ela fazia o serviço de casa, né? Uhum. Torrava farinha, essas coisas. Ah, então torrava farinha de milho? É, tinha monjolo. Tinha monjolo todo, né? E o lugar que ela torrava, que chama forno? É forno. É forno, né, que chama? Era quadrado ou era redondo? Redondo. Redondo. É. Você já viu alguns quadrados? Já. É. Mas nessa época aí era de um redondo. Ela tinha uma arte do lado do outro. Uhum. Assim, quando ela veio fazer um pano dobrado, quando tava a farinha para tirar, aí passava assim, jogava na lata. Outra hora virava, né? Ah. Tinha asa. Aí tinha asa, é mais fácil. O senhor já viu torrar farinha com banho de porco? Não. Assim, na última leva? A minha mãe fazia um tajoleia de pato. Ah, orelha de padre? Como que era? Era o fubá. Tempera e põe gordura e sal. E não põe ovo, não? É. Põe. Põe aí ela pinga. Pingava assim, ele faz uma tipo de orelha, assim, vira. Por isso que chama orelha de padre. É. Aí ela fazia muito isso também. Então, era o fubá,
o ovo, a gordura e um pouquinho de sal. E leite. E leite. É. Aí ficava mole, ela pingava. Pingava e ela virava. Mas pingava em cima do forno mesmo, não? No forno. No forno mesmo. Pingava uma distância assim, um da outra, assim. Certo. Aí ela virando, para não grudar um na outra. E essas coisas assim, aturavam muito tempo ou não? Vocês comiam tudo na hora? Ah, às vezes dava, dois, três dias, dois, porque três é bastante, dias. Né? O senhor lembra como que guardava essas coisas? Porque... Ah, era numa latinha. Latinha, né? É. E as roupas de vocês, a mãe fazia, não? Fazia. Ela tinha máquina de costura? Eu tinha costureira também, às vezes fazia. Pouco era tudo já meio simples, mesmo que a Eva, né? Mas assim, vocês compravam o tecido? Comprava o pano, ela... Não era pano de saco? Não. Não? Era meio arriscado. Meio arriscado. E assim. E a cama de vocês, como que era? Ah, de colchão de palha. Colchão de palha de milho. Tá, mas e assim, o estrado, como que era? Era a cat. Era a cat? É. Vocês ficavam quatro pau no chão e botavam? Não, fazia furado, né? Ah, furava o chão. Não, a casa era de suaio. Ah, a casa era de suaio? É. Ah. Aí põe em cima, era barreada, mas era de suaio, era a casa alta. Era alta. Ah, eu tinha entendido que era de chão batido. Não, era. E o catre era de madeira serrada, então? Ah, tudo roliço. Tudo roliço? É. Quem que fazia? Será que era o pai, não? Não. Tinha os carapina, né? Tinha os carapina que fazia. Igual hoje o pedreiro, né? Tinha os carapina que fazia. E dormir no colchão de palha não é muito ruim? Ah, né? Acostumado. Acostuma, né? É. Que legal. E o senhor lembra onde que guardava as roupas de vocês, não? Ah, era numa caixa. E eu tô lembrando, você tá falando caixa, eu lembrei de defunto. Quando morria a pessoa, como que fazia? Era diferente, né? Fazia o caixão. Então, por fazia isso que eu lembrei. Voz. Fazia, alguém fazia? Fazia. E velava em casa? Velava em casa. O senhor lembra desses velórios? Ah, lembro. Nossa. Muito. E depois, como que... não enterrava aqui, levava para a cidade? É. Ah, é. O povo que levava. Que jeito que levava? Tinha uma archa. Duas archas. Uma atrás e uma na frente, cada lado. Então pegava uma pessoa atrás, outra... Ah, no caixão levava? Era no caixão. Ah, não era no benguê, não? Não, era na mão, sim. Na alça, no caixão. O senhor lembra o que rezava quando tinha morto? Ah, eles rezavam terço. E muita Ave Maria, essas coisas, né? Pai de Nosso. O Senhor Amado. É. Tinha Salve Senhor... Rainha. Salve Rainha. Ô, senhor Geraldo, o senhor viveu na roça praticamente sua vida toda, né? É. O senhor nunca viu assombração? Ah, vi alguma coisa, a gente via, sim. Ah, e pode contar pra nós? Eu já vi um caixão de fundo, assim, na estrada. Já vi atravessado. Aí depois, quando dava perto da gente, seguia de comprido. Ele seguia acompanhando? É. Aí, assim, a gente passava também, desaparecia. É o Arthur, assim, do chão. Uhum. Tipo voando, assim. É, isso eu vi umas par de vezes, mas não foi só eu, não. Eu e um amigo meu, um primo meu. O senhor ficou com medo? Não, não fiquei, né? Agora, vulto, essas coisas, eu vi bastante. É? É, isso às vezes. Agora não vi mais, não. Por quê? Não sei. Eu andava muito, porque eu jogava muito futebol. Eu ia jogar futebol lá em Paraíso a cavalo. E eu saía de lá, assim, meia-noite e vinha. Eu jogava em Caxias de Minas, um time lá também, do Vasco. Saí de lá 11 horas e vinha. Às vezes a gente via alguma coisa. E como que era essa visão, assim, que você ouvia? Ah, às vezes a gente via um barulho, outra hora via um vulto. Outra hora você passava, que era muita porteira, você fechava a porteira e abria. Uhum. Era assim. Eu ouvi dizer que o animal percebe essas coisas antes percebe, da gente, né? Percebe. Mas eu nunca vi, às vezes teve muita gente que via coisas que atacava e eu não. Nunca eu rezava muito. Ah, então você ia perguntar se eu rezava. Eu rezava. Ah, não. A família sua era religiosa. Era nossa. Olha pra você ver, eu manso essas boiadinhas que eu manso aí, uhum. Até eu saio e disse, ô Gerardinho, mas quem que ajuda? Eu falei, Deus e Nossa Senhora por si. Sem Deus e Nossa Senhora por si, eu não manso não. E mansa. Se eu observar, o Olimar é bruto. Você viu quantos eu peguei ali e sortei? Então eu não falo. Ah, tem a imagem Nossa Senhora. Lá tem e aqui, para todo lado aí tem. Porque a gente, se não tiver fé e não tiver, não adianta. Nada dá certo pra gente. Se você tiver fé, coisa, tudo que você mexe, você pede para Deus e Nossa Senhora, tudo ajuda você.
O senhor reza que horas? Tem hora certa? Não, eu não deitar e levantar, isso não tem um dia que eu não faço oração. Ô, senhor Geraldo, como que é a sua saúde? Porque uma pessoa para fazer o que o senhor faz na sua idade, não, tem muito jovem que não faz, né? É, não, eu, graças a Deus, até aqui a minha saúde é boa. Boa como? O senhor toma algum remédio? Tomo um pouco. O quê? Pra quê? Eu tenho um problema de próstata, sabe? Ah, mas isso aí é normal nessa idade, né? É isso, mas outra coisa não. Pressão, diabetes, nada, não, você não tem? Não tem. Diabetes, não. Ué, eu machuco muito. Outro dia, caiu uma porteira aqui, arrancou o couro dali e daqui. A menina minha, uma que mora para e ficou brava. Ah, pai, tem que ir no hospital. Eu falei, não vou. Aí eu fui curando e eu sarou. Peraí, você foi curando com o quê? Aí eu tenho aqui, tem um tal de Barço aí. Conheço o Barço. O senhor passa assim, ó. Dentro da semana tá ação. Então, se não tiver Barço, pode ser Babosa também, não pode? É. A Barbosa? Babosa é boa também, é, né? É o que eu ponho, mais Barbosa. Eu uso mais esse Barbosa. Você usa mais o Babosa? Ai, se machucou. Eu não sabia, tinha um rapaz que falou pra mim, ô Gerardo, você machucou aí, você tem Barbosa? Ele falou, tem. Ah, passa pra você ver. Nem no arruino. Ah, nem no arruino? Não. Então eu... E assim, esse chá de horta, assim, se eu tomo algum ainda hoje? Ou só não, tomo... é difícil. Eu só... Em até pouco tempo eu nunca tomei remédio nenhum. E agora que o senhor veio tomar esse negócio da próstata? É, agora, né? Mas por quê? Porque arrastaram o senhor para o hospital ou o senhor que foi não, lá? Não, eu senti, né? O senhor sentiu, falou, opa. É, aí eu fiz umas consultas, o médico falou, opa. Aí eu fui, né? Tá certo. E então, antigamente também não tinha remédio de farmácia para dar pro gado, né? Para criação. Tinha. Como que... O senhor lembra algum remédio antigo que a turma usava? Ah, de primeira era muito difícil. Tinha gentil. Gentil. Eu dava umas frutas no mato, né? Conheço gentil. Eles me esgaiavam, essas coisas. Então, você ia falar alguma coisa? O que você ia falar? Esse gentil que eu nem usava. E a depois foi aparecendo. Uhum. Os veterinários andando pela roça, aí foi. Então, muitas pessoas falaram que dava. Cinza, por exemplo, cinza da palha do alho, da palha do feijão, para botar no não, sal. Não, isso dá para vaca quando cria e não limpa. Ah, quando não limpa? É. Uhum. Aí você dá e ela, a vaca limpa. Tá certo. Porque de primeiro não tinha remédio, então era só com simpatia, essas coisas, né? E simpatia, senhor, aprendeu alguma? Não, não aprendi. Não aprendeu? Não. Eu essas coisas, parece que eu não tenho muita fé. Você não tem muita fé? Mas o senhor tem fé em alguém? Nossa Senhora. Porque já umas partes pessoas ensinou eu ali. Mas não fica na cabeça? Não fica, mas eu parece que eu não tenho fé com aquilo. Ah, então o senhor não usa? Mas eu tenho uns amigos aí que se um boi tiver com um bicho, qualquer coelho, mesmo já no outro dia não tem mais nada. É? Não. Ah, eu queria conhecer esses amigos seus, eu gosto dessas coisas aí. É genro meu. Ah, é genro seu? É. Ah, quem sabe ele vai ver o filme aí, se ele interessar, mas eu quero conversar com ele. Eu gosto dessas coisas, eu acho bonito aí. Aí, essa filha minha mora pertinho de mim. Ela vem uma vez por semana aqui e tem uns meninos, tudo grudado comigo. Uhum. Eu tenho três netinhos aí. Era pra estar aqui hoje, mas trabalha, não puderam vir. Não, mas eu falei pro Carl que o outro dia que reuni a turma, eu volto aqui. Tá. Aí filma todo mundo junto, a família tá. Sua, tá bom? É. Ô, senhor Geraldo, que o senhor acha que é o segredo para ter uma saúde, uma disposição que nem o senhor tem com essa idade? É não beber. A pessoa não fumou e não bebeu. O senhor nunca bebeu, nunca fumou? Não. Nem um pouquinho? Não. Eu saía daqui para jogar em Caxias de Minas, lá. Eu jogava no Tarde Vasco, lá em Caxias de Minas. Nem ganhava o jogo, só eu que não ficava bêbado. O resto tudo em cima. Eu falei, eu saí da três léguas a cavalo, meia-noite, e eu vou beber. E nunca bebi. Nunca bebeu? Não. E nunca fumei. Aí eu tenho saúde. O senhor acha que esse é o segredo? Eu acho que é. Mas eu acho que tem mais uma. Eu vou chutar, dar um palpite assim. O senhor gosta muito do que o senhor faz, não gosta? Ah, gosto. Gosta. É. Nossa. Uai, eu tenho a turminha aí que nem sai. Esse, o Tônio, o Fernando, o Zé Severino, tem uma turma.
Para todo lado que nem sai, estão junto comigo. Então, o senhor estava me falando, vocês andam 30 quilômetros para ir no desfile, desfila lá, e come e volta. É, 30 quilômetros. Cachorro. No dia. É, nem sai cedinho. Quando eles sortam os boi aqui, é 8 horas da noite. Peraí, e o senhor vai andando do lado do carro? Vão. De vez em quando o senhor monta no carro. Ah, mas é muito difícil. É? É difícil porque aqui para nós, você olha essas estradas aí, é um carro em cima do outro. Você acaba de subir dentro do carro, já tem que descer. Já tem que descer para... É. Ah, qual é que você anda só? Mas o senhor tem 84 anos, o senhor anda 60 quilômetros num dia. É. Eu acho que se eu andar 15, eu já fico quebrado. Aí eu vou aqui nesse barreiro aqui. Nossa, vou me conformar. Mas, o senhor Geraldo, e hoje, assim, qual o seu projeto? O senhor tem algum sonho ainda? Você quer realizar alguma coisa? Tem alguma coisa que o senhor ainda não fez que o senhor quer fazer? Eu tenho. Tem? Tem. Eu estou mansando essas boiadinhas. Se o ano que vem eu, Deus der saúde para mim com ele, ir aparecido com as boiadinhas. Aí eu peço para o patrão do meu filho mandar o caminhão buscar. Isso eu tenho essa intenção. Você... Vou mansar bem mansinho o ano que vem, se Deus quiser, né? Vamos lá. Que legal. É, porque foi uma boiada daqui da borda. Foi 9 boiadas aqui da borda. Esse ano passou o paraíso e foi. Então eu tenho essa ideia. Ô, seu Geraldo, eu gostei muito de ter conhecido o senhor, viu? Foi muito legal. Obrigado. O senhor acho que é um exemplo para muitas pessoas que já desistiram lá atrás, né? É. E o senhor está com essa idade e fazendo o que o senhor faz. É. Olha, eu só tenho que dar parabéns para o senhor e agradecer. É. Para o senhor até dar essa entrevista, agradecer ao seu Zé, que ele que falou do senhor, né? Sim. Ele falou assim, não, você tem que ir lá no Geraldo Chico porque é importante, ele quer filmar, né? E será que eu esqueci de perguntar alguma coisa pro senhor, não? Ah, eu acho que tá, né? Tá bom? Tá bom. Vem aqui um pouquinho. Vamos lá, então. Vou mostrar, olha. Entra aqui. Olha, é tudo bagunçado. Eu tô com uma coisa aqui que eu quero que veja o senhor filme pra mim. Que, eu filme? Que é? Eu e meus netinhos. Ah, já que eles não vieram, né? Então vamos filmar. Vamos botar isso aí. Oh, e tem algum que o senhor já viu que está no sangue que ele vai puxar o senhor ou não? Ah, todos eles. Todos eles? Ah, parabéns. Aí, ó. Esse é o meu filho caçula aí. Uhum. E tem algum que já amansa, não? Não, ele anda a cavalo, esse anda já. Anda a cavalo, anda, né? Mas tá muito novo ainda, né? É. Aí, essa boiada aqui. Esse foi lá em Cachoeiro de Minas. Muito e legal. Esse aqui não é ação de terra, isso é coisa antiga. Ah, esse é ação de terra. É. Aí, ó. Esse é o senhor ali, não? Esse é um cunhado meu, estava aqui, quer ver? Aqui é o meu corpo. Ah, o senhor está aí. Ah, isso ia ser bonito um dia que o senhor fosse arar a terra, hein? É. Aí, ó, as camisetas que nós usamos para... Para desfilar? Para desfilar. Filma o nome aí. Ah, vamos filmar o nome. Ah. Por que chama Caxambu? É o nome da sua... Daqui do... É o bairro aqui. Ah, o bairro é Caxambu. É, o município Cachoeiro de Minas. Cachoeiro de Minas, bairro Caxambu. É. Ah, tá certo. Aqui em cima aqui tem uma igreja aqui que é a coisa mais linda do mundo. Aham. Uhum. Roça é. E tem o nome do bairro, então é o bairro do Caxambu. Então aí eu tenho as camisetas dos carreiros, sai, dos cavalos. O senhor que manda fazer, não? Eu mandei fazer. Que legal. É. Então esse aqui eu vou pôr num quadro isso aqui. Vamos pôr então. É. Agora você põe isso aí. Ela... E a minha nora vai ficar alegre quando ela vê. E aquilo ali é água benta ou não? É água benta. Mas que o senhor benze na televisão? Como que é? Não, essa aí às vezes eu pego assim. Aí essa boiada aqui, eu fui na cachoeira, filmaram e hoje não falaram. Aí eu nem não ajeitei a boiada e tem um boi meio doido. Aí mandaram a foto pro senhor. É. Aí, essas três netinhas, é tudo as três formadas. Essas são as netinhas. Ah, já são formadas. Já. Ah, mas então já é mais velha. É. Ih, mas se o senhor ver elas comigo, é abraçado, mas vou daqui, vou dali. O senhor precisa ver. Que legal. Que belezinha essa. Vamos gravar isso aí, então. Essa neta. Então tá bom. Quer mostrar mais alguma coisa? Tem aqui mais. Mais troféu? O que é isso aqui de pá trançado aqui? Posso? É água benta.
Que? Ah, é palma benta. É. Ah, isso aqui é no Domingo de Ramos. É. Aqui é a traia dos cavalos, eu tenho. As traias, é mesmo, esquecemos das traias. É. Seu Zé falou que o senhor tem uma traia de cavalo aí, que é um negócio que ele nunca viu. Aí. Ah, essas traias. Cada animal tem a sua traia. Uhum. É cinco animais. Aí. Você tem cinco? É. Aí as cabeçadas, as rédeas. Uhum. A saia aí, ó, das festas aí, amanhezada, moçaiada, rapazada, tira foto, você tá vendo? Isso quer guardar para lembrança, né? Uhum. Aí, olha, isso aqui é peitoral, isso aqui é rede. Aí, encabeçado, olha. Tudo. Com argola, né? Legal. E aquele ganchinho ali, do que é? Você usa pra pendurar o escutião. Aquele gancho ali? Não, aquele lá de roçar. Aquele lá de roçar, né? É. Escuta, e essa, esse aqui é a sela, é a recela, né? É cutiano. Cutiano. É. Então, eu tô vendo isso aí, eu tô querendo saber, o senhor usa aquele azeite mamona pra alguma coisa ou não? Não uso. Mas a turma às vezes usa, né, pra passar no couro? É, mas por aqui não tem mais. Não tem quem faça? Não tem. Eu sei quem faz em Brasópolis. Se o senhor quiser, eu dou o telefone da pessoa. Aí, ó. Isso aqui é garoteira, de polo dos arreios. Isso aí o senhor compra ou o senhor breganha com os outros? Compra. O senhor não é muito de breganhar não, né? Aí essa aqui é badana. Cada cavalo tem a sua badana pra pôr em cima. Isso daqui é caro. Esse é caro. Então guarda aqui, porque se largar no lugar assim, rato, rouba tudo. Rato também, né? Não, o rato não é mais roupa. É rato de duas pernas, né? O senhor estava falando aquele couro trançado lá, que o senhor que trança, né? É. Como que o senhor faz para tratar o couro? Para trançar? Não, para tratar, porque assim, o senhor tira o couro, né, do bicho? Tira, seca ele. Seca daquele jeito que com os bambus esticados, né? Põe os bambus e seca. E depois daquilo, não tem que botar na água para amolecer? Tem que pôr na água para depois coxar. Para depois coxar? É. Mas não faz nenhum tratamento assim? Não, não faz. Porque a turma. É porque eu ouvi falar muito que fazia com angico, casca de angico. Não, aquilo é pra. Pra amolecer? É sola. É pra sola. É. Ah. Agora o couro não, o couro você seca. Aí depois que você coxar, aí você engraxa ele. E o senhor faz pro uso seu, né? O senhor não faz pra vender nem pra nada? Não, só pra despesa. Só pra despesa. Aí essa aqui é a rédea, tudo é de argola aí, ó. Pra pôr no cavalo, vai pra você ver. Uhum. E se eu for na partida, eu quero lavar os cavalos e as boiadas. Nossa! É incompleto, né? É incompleto. Então tá bom. Vamos lá juntar com a turma? Vamos. Ô, seu Zé. Desculpa aí, mas eu só tô plantando o que no cimento? Eu tô plantando milho. Milho? Mãe, vai nascer aqui nesse duro, nesse chão duro. Olha, eu vou voltar aqui daqui 3 meses pra ver o que deu pra esse ver milho. Que deu a roça, né? A roça do seu Zé. Isso aqui é a máquina de plantar feijão. Como que chama isso aí? Não tem nome matraca? Plantadeira. Plantadeira. É. Eu já escutei falar matraca, não? Não, não. Tô confundindo, né? É plantadeira. Plantadeira. Eu planto com adubo. Aham. Uhum. Ah, um lado bota adubo e outro lado bota semente, é isso? Semente, é. Que é. O senhor ainda usa isso não? Usa. Usa. Eu planto feijão. Planto tomate, né? Plantou o quê? Tomate? Feijão. Ah, feijão, feijão. O senhor tava bom pra trabalhar com os trapalhões, viu? Plantar feijão, plantar no cimento? É. Ah, eu nunca vi, não.